Seja bem-vindo, meu querido amigo, a mais um vídeo e hoje a gente vai fazer uma instalação top. Uma instalação de sonorização de ambientes. Um amplificador que ele é um amplificador de entrada, tá? Então vocês vão acompanhar. Fui eu e o Tairo que fez a instalação, tá? E o Paulo foi lá para fazer as gravações, tá? Então no vídeo de hoje é uma instalação simples, rápida, foi feito em um dia praticamente. A gente chegou lá 8 horas da manhã e saiu 1 da tarde, bem rápido assim. Claro, tivemos algumas dificuldades nas passagens dos cabos, mas deu tudo certo. A gente colocou um Slim 1000, tá? Esse Slim 1000, para quem não sabe, a ligação é feita toda em paralelo, então você liga as caixas de som em paralelo, muito simples e rápido. As caixas é de 50 watts da Fran também, uma instalação super rápida, tá? E muito simples e fácil. Então, vocês que estão aqui, chegaram até aqui, acompanhem esse vídeo, certo? Precisar tirar alguma dúvida, manda aqui nos comentários e é isso aí. Muito bom dia para você aqui do canal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos um pouco aí na correria, tá? Hoje a gente vai fazer uma instalação lá em Balneário Camboriú. O que a gente vai fazer lá? A gente vai passar uns cabos de som numa clínica. A minha ideia é já tentar deixar instalado hoje. Porém, não sei se vai dar, porque quem é o responsável lá da clínica, não sei se trouxe o equipamento para nós. A gente só fez a venda de instalação e colocar as caixas. Aí o equipamento, que é um amplificador, o cliente já tinha, né? É do Dr. Júnior, um cliente nosso lá em Balneário. Então a gente vai estar indo para lá hoje. Eu tô indo lá agora buscar um material e daí a gente tá indo para lá. Estamos aqui na obra. É isso aí, pessoal. A gente chegou, a gente tá aqui na obra. Vou te mostrar como que é a vista aqui, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Pera aí, ó. Nosso carro tá lá embaixo. Lá embaixo. Eu acho que tá. Dá pra ver lá. Tá vendo? Tá lá. Aí estamos aqui, olha só. Aqui vai ser um consultório. Então aqui a gente vai colocar uma caixa. Aí aqui no corredor a gente vai colocar uma outra bem ali. Aqui é recepção, tá vendo? Essa é recepção, nossas ferramentas estão aqui. A gente está vendo para passar os cabos. E aqui está o Tairo. Aqui vai ser um outro consultório. Aqui é um outro ambiente, na verdade. O Tairo já está furando ali a caixa. A gente já marcou. E é isso. Aqui é um sistema simples. São 3 caixas. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, 3 caixas de som. É da Fran. E é de 50 watts. Tá vendo? Esse modelo. O amplificador que o cliente tem é o cliente que tem, ó. É esse cara aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó. É o Slim 1000. Tá vendo? Esse cara aqui a gente consegue botar várias caixas, até 12 se eu não me engano, ó. Mas a gente vai ligar só 3 aqui no caso, né? Acho meio complicado aqui. Porque o que acontece? A gente ia ter que colocar um amplificador na recepção. Então o que acontece? A recepção, ela é aqui, entendeu? Ela é aqui. E era para colocar o amplificador aqui. Mas daí agora acabou que não tem nem como passar o carro para cá. Aí eu acho que eu vou utilizar o guia, entendeu? Esses cabos de rede, eles estão chegando lá, entendeu? Eu chego aqui, ó. Aí eu passo o guia daqui. Eu vou abrir essa mangueira, entendeu? Lá no teto. Lá em cima, e aí eu trago o cabo por aqui, ó. E nesse outro a gente vai fazer a mesma coisa. Ó, aqui tem um cabo de rede, que a mangueira ela sai lá. Aí a gente consegue jogar, entendeu? A única opção, e o amplificador ele vai ter que ficar aqui atrás, entendeu? Ó, aqui, ó, ali atrás o amplificador vai ficar. Porque aqui na recepção não tem nenhum lugar pra colocar. Virando as 4 extremos aí pra ver. Pegou viga, galera. Pegou viga. Aí pra ver. Consegue?
Coitado, menino. É, aí deu bom, né? Os outros furos que a gente fez ali. Aí o gesseiro arruma, né? Faz parte. Olha aí. Não dá pra ganhar todas, né, galera? Faz parte. Hã? Alguma luz piscou ou foi impressão minha? Não vi nada. Tá bom, tá bom. Agora, meu amigo, temos que botar a escada aqui dentro. Pode ir, soltar aí. Acho que já alcança ali, tá bom. Fecha ela aí. Ai, agora a parte mais difícil. Cara, o BO é conseguir jogar lá, tá ligado? Aquele furo lá, ou pelo menos perto, né? Vai, pega de um lado aí. Joga lá. Segura a escada pra mim. Ai, pessoal, não é fácil. Caramba, mano. Tá cheio de espuma aqui. Galera do céu. Bom, tô descendo, segura aí. Cara, essas paradas aqui nas costas. Ai! Tá porra. Ai, ai. Joga tua corpo todo pra frente. Difícil. Escuta o peito enquanto você vai descer. Ai, meu Deus do céu. Ai, caramba. Vamos puxar? Vai. Ó, cuidado ali, ó. Calma aí, Rui. Segura, segura. Vai. Pesca ali o cabo. Foi bom, hein? Caramba, aí, ó. Olha lá. Aí, ó. Chegou o Paulinho. Até que enfim. Aí, ó. A gente tava falando que tava demorando, Paulinho. Ó, tá louco. Ó, já colocamos a caixa de som aqui. O cabo passou. Aqui a gente vai colocar a outra. E aqui vai ser a outra. O amplificador vai ser aqui, ó. Vou colocar aqui os 3 cabos. Arrumamos os cabos aqui, ó. Vou ligar no amplificador agora. Ó, ali, ó. Ficou os cabos aqui, ó. Acho que dá pra ver aqui, ó. E agora a gente vai ligar o amplificador pra fazer os testes. Eu seria te perguntar, né? Eu não sabia. Entendi. Eu tinha visto antena de antena, tipo, de roteador, antena de TV. Fazer o quê? Eu quero deixar o Paulinho gravar colocando esse cabo aqui. Quer gravar aqui, Paulinho? Gravar ele? Esse cabo aqui? Ele botando o cabo? Tell me what I get, tell me what I feel, you're so cry. É isso aí, a gente tem que gravar, né? Pode botar até. Entendeu? Botou? Boa. Takezinho. Ainda fiz um merchan no cabo. Caramba. Bom. Deu? Baixa um pouco. Ficou massa, hein, galera? Funcionou. Ó, pegou o Paulinho lá. Cadê? Funcionou. Projeto funcionando, galera. Olha só como é que ficou o resultado da clínica.
Ó. Top demais. Aí, ó. Ficou massa. A gente tá aqui testando, ó. O Tyler tá segurando aqui. Olha. É porque o eletricista vai fazer uma tomada aqui pra nós e aí depois vai ficar tudo ali. Aqui a gente só fez pra testar mesmo. Mas funcionou, ó. Ficou bem legal. Ó. Muito show. É isso. Ficou muito legal o som aqui. Um som para um laboratório, uma clínica. Tranquilo. Esse volume aqui já supre real necessidade e tá top. Muito show. Vou desligar aqui. Senão o pessoal vai vir brigar aqui com nós. Cara, é isso aí, tá? Top demais. Ficou massa. E é isso, meu querido amigo. Se você gostou desse vídeo, te peço encarecidamente, deixa o like, se inscreve e compartilha com um amigo que precisa saber desse tipo de canal que traz um conteúdo aí de instalações. É o dia a dia mesmo. Instalação, dificuldade. Quero tentar trazer um pouco mais do meu dia a dia para vocês também, tá? Dos problemas que acontecem aqui na empresa e como que é os desafios de ter uma empresa nesse ramo, tá? Então se vocês quiserem mais, se inscreve, deixa um comentário aqui que eu vou estar respondendo todo mundo. Um grande abraço, valeu, falou, fui!